Oi pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Hoje a gente vai falar então de reciclagem. Estamos aqui dentro da borracharia do meu amigo Rodolfo, né Rodolfo? Isso. Onde o Rodolfo aproveita também as sobras, né? Os pneus. Tira da natureza e transforma em coisa muito bonita que vocês vão estar vendo aí ao decorrer do vídeo, né? O pneu que tem praticamente uma vida útil muito, muito longa. E depois já não serve mais para os carros, aí ele é com o Rodolfo, né, Rodolfo? Então vou perguntar para você, Rodolfo, quanto tempo que você está aqui? Aqui, na verdade, eu comecei em 2004, do lado, aqui na porta. Sim. Do lado, e vai para 20 anos no ano que vem. 20 anos mexendo com isso. E a ideia de você reciclar os pneus perdidos, né? Esses pneus que já não servem mais para os carros. Na verdade, quando eu comecei a ter a ideia, eu tinha muito tempo ocioso, falei, eu tenho que fazer alguma coisa, não posso ficar parado, né? Daí eu comecei fazendo chaveiro de couro cru, aquele de mão. Sim. Só que era muito trabalhoso, não é que trabalhoso, demorava muito, e o tempo meu não era muito, eu conseguia fazer só na parte que eu fechava e ia embora. Sim. Aí ficava muito tempo. Aí, na verdade, eu fui num amigo meu, vi uma cadeira de pneu. Falei, opa, essa aí eu acho que eu consigo fazer, vou tentar. Aí fui pesquisando. Minha mãe mostrou o vídeo, olha aqui para o filho, você comentou comigo, olha aqui. Ela mostrou, falou, no YouTube tem. Aí eu fui no YouTube, procurei, abri o leque e eu comecei dessa forma. Aí depois da cadeira? Foi passando de um para o outro até chegar onde nós estamos agora. E vamos fazer mais, se Deus quiser. Tá criando. E olha, aí você vai estudando, cada bicho que você faz, por exemplo, a Angola, o pavão. Você vai. Angola, desenhando. Na verdade, quando eu venho de casa para o serviço, tem umas 8 soltas no Ribeirão. Sim. Aqui da senhorinha. Aí eu vi hoje ainda. Aí, você viu ela ali? Você viu? Deve ter que parar o carro, que ela fez pneu. Daí eu falei, essa aí eu acho que dá para fazer, porque eu fiz o pavão, falei, vou tentar fazer aí, não é que deu certinho. Aí, você imagina você chegar a desenhar, tem que fazer um esboçozinho? Tem, principalmente a parte da cabeça delas, a gente vai esboçando. Até chegar no final. Certo. E o tempo, vamos pensar aqui nessa mesinha, ó. Mesinha, ó, mesinha de centro, né? Sim. O tempo que leva para você fazer uma mesa dessa? Aí é muito relativo, porque eu tô fazendo parte, se pegar só nela é mais rápido. É isso, se fosse pegar nela, por exemplo. Nela, um dia faço. Um dia você faz. E é um material que pode ficar no tempo. Sim. Né? E eu sou prova disso, que eu já tenho lá no meu jardim. É material seu lá com 3 anos, mais ou Sim, menos. Sim, já faz 3 anos. Em chuva e sol. Então, essa é uma vantagem. Para beira de piscina, por exemplo, você vai ter dentro da sua casa, ou no quintal da sua casa, uma reciclagem aí, né? Bonita demais. E dos pneus, por exemplo, que vai sobrando, você vai inventando. Aí você vai criando. É um corte que você tem que fazer, qualquer que você mostre pro povo, mais ou Sim. menos, falar como é que é. Como é que prepara isso, né? Porque você olha, depois de pronto, você nem imagina, né? Esse trançado da cadeira, por exemplo, aqui. Até vou tirar os reganhados de cima aqui, daqui a pouco. Ó, isso aqui, por exemplo, tudo é pneu. Tudo é pneu. Tudo. Estrutura toda. O braço é pneu de moto, as trançadas de moto também, o assento é de carro e o pé é de caminhão. Aí, então tá aí a... Aí eu tiro essas tiras, ó, pra fazer... Vai tirando essa fila. Puxa uma na mão para ter um favor. Você consegue. É tudo pneu de moto. Aí. Isso aqui você corta na imagem. Estilete. Estilete. Isso aí é habilidade, hein? Para cortar no estilete isso aqui. Não, tem o gabaritinho, né? Tem o gabaritinho. Tem. Porque para cortar papel no estilete, para nós já é difícil. Imagina cortar um pneu, né? E agora, Rodolfo, antes da gente mostrar na prática, né? Essa beleza toda. Eu tenho os reganhados. O presente reganhado, se você não sabe, é aquele que eu te dou hoje. E amanhã o pessoal me retorna, amanhã ou depois. Vou mostrar já a cachaça aqui do Sérgio Reis. Sérgio Reis. Isso aqui é um blend de duas madeiras, um burana com carvalho. Uma cachaça deliciosa, né? E aqui, ó, um destaque à parte. Isso aqui é uma linguiçinha de fumeiro, com cheirinho verde, com todo o temperinho da roça. É curada e defumada. E detalhe, é na tripa, é deliciosa, não tem o plástico, né? E agora tem para acompanhar tudo isso, não poderia faltar. Eita, a companhia Uai, Minas Gerais também, deixar aqui, ó, deliciosa.
acompanha muito bem aí com a linguiça. Vou deixar aqui na mesinha de centro aqui para ver que a mesa já serve também para guardar as coisas, para tomar uma em cima, né? Rodolfo, vamos falar um pouquinho então dessa ferramenta, por que que ela serve, do que ela é feita. Foi você que criou ela aí. Na verdade, foi copiada, né? Copiada, sim. É você que fez. Mas eu que criei. É para a gente tirar as tiras para fazer as cadeiras. Na verdade, é uma dobradiça de porta normal. Dobradiça é dobradiça de porta normal, uma lâmina de estilete, um prego e as madeiras que a gente recuperou. Na verdade, recupera tudo, não se perde nada, na verdade, né? Aí o que acontece? Eu tenho o pneu de moto, eu abro ele aqui e vou rodando ele até tirar as tiras. A gente faz um cortezinho nele aqui, ó. Corta. Aparelho o bicho aqui. Aí puxa, ele sai na medida certinho que você quer. Aí você tem a. Se você quiser uma menor, uma maior, é só você ir mudando o prego de lugar. Aí você vai puxando, ó. Vai saindo a tira. Vai. E já sai sempre na medida, porque sempre você na medida gabaritou, que você quer. Né? Isso, o gabarito você põe do jeito, do tamanho que você quiser. É, o gabarito hoje é o principal, né? E isso em agiliza bastante. Fazer... Viu? Quando eu comecei, eu cortava no estilete, mas era na morsa mesmo ali. Aí a gente vai aprimorando, né? E o pneu é um material difícil de mexer, porque ele é aço, né? É... Dentro é... Não é só borracha, né? Ele tem... Não, esse aqui é lona. Lona. Tem o que faz as aves é... Tem um arame. Arame. Mas esse aqui é o de moto, ele é só lona. Eita, pessoal, olha só que coisa bonita isso aí. Isso é cultura, isso é aproveitar aí o pneu. Bom demais, né? Trazer a reciclagem, transformar, né? Aí tá, você tira ele inteirinho, o pneu aí. Acabou. Aí, e essas tiras vai servir para você trançar as cadeiras, isso? Isso. Aí. Prontinho. Aí. Perfeito, hein? Olha o tamanho da tira que sai. Perfeito, perfeito, perfeito. Eita, olha só. E rende pra caramba o pneuzinho. Rende. Olha o que tava enrolado aí, gente. Puxa vida, pai. O pneuzinho também que era, também que ficou. Top 10, viu? Pessoal, agora eu quero ver o Rodolfo botar a mão, não é na massa, é no pneu, no pneu. Gente. Eita, nós. Explica um pouquinho para o povo de casa por onde começa. Bom, na verdade, depois vocês vão ver no vídeo como é feito a galinha, o pavão, o flamingo. Na verdade, a gente vai marcando o pneu. Aqui vou fazer o pescoço do flamingo, mais ou menos. Ó. A gente marca, aí vem o corpo. Que coisa. Isso tá na cabeça sua já, você não precisa... Agora já tá gravado, mais. Já tá meio gravado. Mano. Mas até chegar aqui, nossa senhora, mas tu tem. Pra mim, desenhar no papel é copiado já é difícil, gente. Imagina você pegar no pneu, Giza, que isso. Aí você vem, ó. Poxa vida. Esse é o flamingo. Aí. Aí tem o pavão, tem a galinha, tem o tucano, tem a arara, cada um desenho diferente. Começa pelo desenho. Isso. Aí como que eu corto ele? Eu começo com o estilete. Do estilete, como aqui o pneu é de aço, eu uso a tico-tico. Com lâmina para aço, para cortar o aço. Aí eu venho modelando, corto e sai aquela maravilha que você vê. Puxa vida, Rodolfo. Parabéns aí pela a inteligência aí, hein? Sim. O desenho. E aqui é o meu cantinho, ó. Você vê que tá tudo cheio de tinta. Aqui tudo nasce aqui, ó. O nascedor é aqui. É aí que nasce os bichinhos. Aí depois de pronto, vai as pinturas, mas o princípio é aqui. Aí. Tudo aqui. Bacana. Você usa as áreas vagas só aí, enquanto não está atendendo o público aqui, você está aí. Eu estou criando trabalhando alguma coisa. Gostoso. Criando e ocupando a mente, isso, que faz bem, mais, né? Mais importante, demais, terapia para a cabeça. Terapia para a cabeça, bom demais, hein? Pessoal, e agora para embelezar um pouco mais, eu tenho que mostrar para vocês o que ele faz aí, olha só que coisa mais linda. E olha só, que criação perfeita, até isso aqui é pneu. Tudo é pneu. Tudo é pneu. Aí nasce, né? A partir daquilo lá, você vai formando aqui. Vai formando. E é colado, a cola que você usa, por exemplo, aí, ou não é nem colado? É parafuso. Parafuso. Então é coisa que algumas já não tem coisas é colado, mas a maioria é parafuso. É perfeito. E eu vi que você tem um gosto aí por aves. Sim. Já tentou criar
cachorro, leão, um animal? Na verdade, não deu tempo ainda. Nós estamos estudando isso aí. Estudando, né? A gente vai botar a mente aí para funcionar. Isso. A gente viu que a gente viu primeiro e vai mexendo. Aqui você já fez a família toda aí. É, aí tem a família. Eita, nós. Maravilha, viu? Olha, é de encher os olhos aí de tanta beleza, viu? Parabéns mesmo, viu? Muito bonito. Isso aí traz pra gente uma alegria de estar vendo, né, a reciclagem se transformando aí. É um meio de você dar vida para as coisas, né? Pessoal, e assim a gente chega ao final de mais um vídeo. E não poderia terminar esse vídeo sem mostrar isso aqui, ó. Isso aqui me traz saudade, eu vivi isso. Olha o poço, para buscar água, ia virando, pegava lá em cima, lá embaixo, né? E trazendo. Que perfeição, gente. Isso de pneu aí para matar a saudade. Quem quiser conhecer o Rodolfo pessoalmente, quiser levar para casa uma peça linda dessa, o endereço vai estar aí no vídeo, né? Mas você pode falar também o endereço seu aqui. É Avenida Salinas, 400, Bosque dos Eucaliptos, e tem o Instagram também. Aí, então tá fácil. R.A. Artes Pneus. R.A. Artes Pneus, gente. Então tá fácil para você conhecer um pouquinho mais o Rodolfo, né? E a gente fica grato com você. Agradecer esse carinho aí de você poder também nos receber, né? E deixar a gente levar para esse povo lindo de casa tudo essa beleza que você faz aí, claro, mostrar que a reciclagem é muito importante e mostrar que do pneu dá muita coisa bonita. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado porque vocês esteve aqui comigo. Compartilhe esse vídeo, por favor, gente. Quanto mais vocês compartilharem, a nossa família vai crescendo, gente. Estamos aí em 11 ou 12 países, estamos espalhados pelo Brasil inteiro e, claro, tudo isso porque vocês nos compartilham. Vem junto somar cada vez mais. E para não faltar, no meio de tanta coisa bonita, não faltar mais cultura, é o toque do berrante nesse mundão do meu Deus, hoje na borracharia aqui do meu amigo Rodolfo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.